que moram no sótão daqui de casa. Vejo só vocês e vi das sombras do dia passado e dos bichos que estão no chão. Deixo bolachas na mesa da sala, um suco todo dia de manhã. Olha só pelo sapão do banheiro, ele sequer se olha no espelho. Come as traças atrás do armário, as traças no come camisa do Iron. Não sei se ele existe ou não, é um alimento por precaução. Sempre deixo os restos na pia, vi na internet que é o melhor. Queria um dia ter um gipsy só pra saber quem é o pior. Seu nome é Gipsy, ninguém pode vê-lo. Seu nome é Gipsy, me bate o desespero. Seu nome é Gipsy, senta na comentar. Seu nome é Gipsy, um dia ele vai me matar.